Observatório é um lugar que muitos jogadores de Free Fire adoram cair. O lugar tem uma excelente concentração de loot e por conta disso é um local onde ocorre bastante trocação para a disputa do território. Mas o que você não sabe é que um fantasma misterioso assombra esse lugar e sua origem é até hoje um mistério. O fantasma de Observatório. Observatório, onde seu nome mesmo diz, é um local onde cientistas observam e estudam o universo através de grandes telescópios. Há muito tempo atrás, na ilha de Bermuda, um desses cientistas, que eu não irei revelar seu nome, estava noites e noites estudando uma luz misteriosa em que havia aparecido de repente no céu de Bermuda. Essa luz havia aparecido de um dia para o outro e estranhamente se movia lentamente de um lado para o outro. O cientista, então, passou noites e mais noites estudando e tentando achar uma explicação para aquele fenômeno misterioso no céu. Após se passar dias, o cientista não achou nenhuma resposta que explicasse aquele fenômeno no céu. Assustado, ele alertou toda a população de Bermuda, que logo entrou em pânico. O caos tomou conta de Bermuda, e o cientista logo foi acusado pelas autoridades por perturbação da ordem pública e de espalhar notícias falsas. Condenado à pena de morte, ele então seria executado em público como mandava a lei de Bermuda na época. O cientista então foi executado na frente de toda a população de Bermuda. E estranhamente, após a execução do cientista, várias luzes começaram a aparecer no céu de Bermuda. Essas luzes se moviam em uma velocidade extremamente rápida e algumas pessoas começaram a lacrimejar sangue depois de ficar alguns segundos observando as luzes. A população logo entrou em pânico. Os moradores corriam desesperadamente por todos os lados. Pessoas morriam pisoteadas e logo a cidade ficou o maior caos. Dias foram se passando e a ordem pública estava em colapso. Nada conseguia acalmar a população. Casas e veículos eram saqueados e incendiados. Sem trabalhadores trabalhando, água e comida tiveram um racionamento grave e logo a fome tomou conta. Pessoas eram assassinadas e sem eletricidade, logo a escuridão tomou conta de Bermuda. Alguns anos depois, a cidade foi voltando a se reerguer. As pessoas não tinham mais medo de sair para a rua. Muitas delas ainda tinham medo de olhar para o céu à noite por trauma daquele dia obscuro. Mais dias se passaram até que finalmente tudo voltou como era antes. Tudo aquilo havia se tornado apenas uma cicatriz do passado. Bom, pelo menos quase tudo havia voltado ao normal. O observatório nunca mais foi o mesmo. O local ficou sem funcionar por anos, já que não haviam cientistas para trabalhar de novo no local. Então o lugar ficou abandonado por anos. Após a grande guerra que devastou Bermuda, o local voltou a ser visitado, mas algumas pessoas preferiram nunca ter colocado os pés no lugar. Vários jogadores que caíram no local relataram ter presenciado acontecimentos misteriosos e bizarros em observatório. Eu estava luteando quando eu ouvi passos bem do meu lado. Mas procurei em todo lugar e não achei ninguém. Eu estava em observatório quando vi um carro se aproximando de mim. Eu atirei e quando o carro explodiu, não havia ninguém dentro. Aquilo foi muito bizarro. Uma vez, eu passei por observatório e eu vi a plataforma de salto se movendo sozinha, como se alguém estivesse em cima dela. O local logo ficou conhecido como Amaldiçoado, e vários jogadores deixaram de visitar o lugar por medo da aparição desse fantasma. Alguns dizem que é o fantasma do cientista, que ficou preso no local e assombra o lugar até hoje, como forma de alertar sobre as luzes misteriosas. E aí, o que você acha dessa história? Será que existe mesmo um fantasma em observatório? Será que é o fantasma do cientista? Lembrando que esse vídeo é apenas uma creepypasta. Inscreva-se aqui no canal para não perder nenhuma lenda de Free Fire. O like ou dislike fica por sua conta. Meu nome é Ricardo
e até a próxima. Você que joga Free Fire com certeza já deve ter dado de cara com algum tipo de hacker no meio de alguma partida. Chega até a ser algo normal na vida de qualquer jogador de Free Fire. Hoje, eu irei trazer a lenda de um hacker que vive invadindo partidas e aterrorizando quem o encontra no Free Fire. O hacker maldito. Meu nome é Guilherme, tenho 16 anos e jogo Free Fire há 1 ano e meio. Antes de jogar Free Fire, eu tinha problema de depressão e ansiedade, mas logo esse jogo mudou a minha vida. Eu já tentei tirar a minha vida várias vezes, mas depois que comecei a jogar Free Fire, minha vida mudou completamente. No jogo, eu fiz amigos, eu comecei a sorrir novamente e passei a dedicar boa parte do meu dia ao jogo. No jogo, eu fiz uma amizade considerada uma das melhores que eu já tive. Passava a jogar todos os dias com esse amigo novo e graças a ele eu me libertei da depressão que eu tinha. O nome do meu amigo era Diego. Ele morava em outro estado e também sofria de depressão. Depois que viramos amigos, nós passamos a ajudar um ao outro e logo nossa vida ganhou um novo rumo. Não faz muito tempo que foi lançado o modo contra squad ranqueada e logo de cara eu me viciei no novo modo. Passei a jogar apenas esse modo. Eu jogava todos os dias com meu amigo. Nós dois estávamos planejando pegar mestre junto essa temporada e estávamos focados nisso. Sempre tirávamos algumas horas do dia para treinar na ilha de treinamento. Certo dia, começamos a jogar juntos e ele teve que ir mais cedo, pois teria que acordar cedo no dia seguinte. Foi então que comecei a jogar com um squad aleatório. Comecei então uma CS ranqueada. A partida que encontramos só tinha um jogador na outra equipe. Fiquei animado, era a vitória garantida e o mestre cada vez mais perto de vir. Pena que não foi bem assim que aconteceu. Logo que começou a partida, esse jogador derrubou meu squad inteiro em menos de 15 segundos. Soube de cara que era hacker. Então comecei a me esconder e tentar arrumar um jeito de vencer a partida. Sem sucesso, perdemos a partida, mas nada que me desanimasse. Eu poderia recuperar. Foi aí que comecei outra partida, e o hacker apareceu novamente, porém dessa vez no meu squad. Fiquei com medo de acabar perdendo minha conta, mas preferi arriscar do que quitar a partida e perder mais uma estrela. Ele matava o squad adversário inteiro em menos de 10 segundos. Foi aí que eu pedi a ajuda dele para conseguir pegar meu mestre. Ele então decidiu me ajudar. Depois de 1 hora jogando e ganhando todas as partidas, eu finalmente peguei o meu tão sonhado mestre. Fiquei muito feliz, então eu agradeci ao hacker por ter me ajudado. Foi então que ele ligou seu áudio e falou: "Você agora me deve algo, pois eu te ajudei a conquistar seu mestre." Eu concordei, já que ele me ajudou, e o que ele poderia pedir de tão anormal? Eu achei que ele poderia querer apenas uma recarga em diamantes. Talvez uma skin, caixa de arma, talvez. Mas não foi bem isso que ele queria. Se passaram dias e nada do hacker me cobrar pelo favor que me fez. Mas em uma noite, ele me chamou para jogar. E finalmente disse o que ele queria. As palavras deles foram: "Então, Guilherme, você me deve algo. Eu te dei o mestre que você queria. Agora tá na hora de pagar pelo favor." Eu então perguntei o que ele queria. E ele respondeu: "Quero que você tire a vida de um garoto aleatório no seu bairro. Depois disso, tire uma foto e deixe salvo na galeria. Eu hackeei seu celular e agora tenho acesso a toda a sua vida. Não pense em me passar a perna." Eu então ri e perguntei se ele estava ficando maluco ou querendo me zoar. Foi então que ele me respondeu: "Você tem 72 horas para fazer isso. Caso você não faça isso ou pensar em envolver a polícia nisso, tirarei algo muito valioso de você. Seu tempo começa a partir de agora." Eu confesso que depois disso, fiquei em choque e entrei em desespero. Durante os 2 primeiros dias, eu fiquei recebendo mensagens do hacker no meu celular. Nas mensagens, ele dizia: "Seu tempo está acabando." Eu estava com muito medo, mas claro que não ia matar uma pessoa inocente. Foi então que eu decidi ligar para a polícia. Digitei então o 190 e liguei, mas para minha surpresa,
O hacker atendeu e disse: "Você não deveria ter feito isso, mulher. Agora teria que tirar algo de valioso seu." A ligação então cai e eu imediatamente fiquei aterrorizado. Entrei em pânico. No dia seguinte, eu recebi uma foto do meu melhor amigo morto dentro do seu quarto. Ele estava pendurado com uma corda em seu pescoço. O hacker em seguida liga para o meu telefone e diz: "Olá de novo, Guilherme. Você é um garoto esperto. Já deve imaginar que seu amigo não se suicidou. Agora, você sabe que eu não estou brincando. Vamos continuar o nosso jogo." A ligação então cai. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de clicar em gostei e de se inscrever aqui no canal para não perder nenhuma lenda de Free Fire. Quer uma parte 2 dessa história? Deixa aí nos comentários. Até a próxima. A Menina do Armário. Este relato tem início quando Roberto e sua filha, Mariana, mudaram-se de Osasco, região metropolitana de São Paulo, vindo a morar no município de Santo André, a 18 quilômetros da Grande São Paulo. Ao chegarem à cidade, buscaram alugar uma casa sem demoras, de forma que pudessem retornar à rotina de suas vidas rapidamente. Encontraram uma residência que se adequava às suas necessidades e nela se acomodaram. No início, nem Roberto e nem Mariana tiveram qualquer tipo de problema, seguindo suas vidas normalmente, sem qualquer motivo para reclamar de sua nova morada. No entanto, algumas semanas depois da mudança, Roberto começou a ter pesadelos e sensações estranhas, tais como a impressão de estar sendo vigiado e de ouvir vozes pelos corredores da casa, mesmo estando sozinho. Ao mesmo tempo, Roberto começou a notar um estranho comportamento em sua filha. Mariana, que na época tinha 8 anos, aparentemente falava sozinha e brincava com uma amiguinha imaginária. Ela a descrevia como uma pequena menina loira, de vestido simples e branco. E inicialmente, aquilo não assustou Roberto, pois é bastante comum crianças dessa idade, ainda mais quando filhas únicas, criarem companhias imaginárias para lhe fazer companhia. O que chamou sua atenção foi o fato de Mariana apresentar tal comportamento apenas quando em casa, e nunca na creche na qual passava o dia, ou no sítio de seus avós. Porém, um acontecimento macabro e extraordinário estava por vir. Certa noite, Roberto dormia em seu quarto quando subitamente ouviu um grito apavorante vindo do quarto de sua filha. Ele achou que era apenas sua filha jogando o jogo que ela mais gostava naquela época, o Free Fire. Porém, logo em seguida, ela deu outro grito mais apavorante do que o primeiro. Com a velocidade do pensamento, ele correu até o quarto de Mariana para encontrá-la aos prantos e soluçando, sendo que a menina apontava para o guarda-roupas e implorava ao pai: "Pai, ajude a menina." Roberto então pergunta que menina ele deveria ajudar, se não via nenhuma além dela naquele quarto. E ela responde: "Minha amiga no armário. Ela está sangrando muito, sangrando muito." O pai vai até o armário e, segurando a maçaneta, pronto para dizer que nada havia ali além de sua imaginação, vira-se para o interior do móvel e, perdendo a voz e a cor do seu rosto, depara-se com o vulto de uma menina entre 8 e 10 anos, vestida de branco, porém com manchas vermelhas, vermelhas do sangue que escorria de seus olhos fechados. Após o ocorrido, pai e filha mudaram-se para uma outra casa em Santo André, deixando o mistério da menina do armário para um próximo morador. O que você achou dessa lenda de Free Fire? Não se esquece de clicar no gostei e de se inscrever aqui no canal para não perder nenhuma lenda. Até a próxima! O Homem Sinistro.
Essa história aconteceu comigo há mais ou menos uns 2 meses atrás. Era uma noite comum de segunda-feira, por sinal, muito fria. Algo incomum de acontecer por aqui. Toda segunda-feira, minha mãe e meu pai iam fazer feira na cidade vizinha, pois aqui a população vive da confecção. Meus pais sempre voltavam no dia seguinte. Durante a noite de segunda para terça, eu dormia em casa sozinho com minha irmã. A casa é comprida, vai de uma rua à outra. Nessa noite, como de costume, eles iam para a feira, e eu morria de medo de ficar em casa sozinho com minha irmã. Nessa noite, minha irmã resolveu chamar minha prima para dormir conosco. Nós sempre dormimos com todas as luzes da casa apagada. Dava um baita medo andar no escuro por dentro da casa. Então nessa noite, nós três apagamos todas as luzes da casa e fomos direto para o quarto e fechamos bem a porta. A luz do quarto era a única em toda a extensa casa que estava acesa. Nós ficamos um pouco assistindo TV, pois estávamos sem sono. Então, nós resolvemos nos entreter de alguma forma para passar o tempo, até que o sono chegasse. Depois disso, eu apresentei o Free Fire para a minha prima e a minha irmã. Logo elas ficaram viciadas e passamos a noite inteira jogando. Quando olhamos no relógio, já eram mais de 1 da manhã. Então, resolvemos tentar dormir. Quando nos deitamos na cama, de repente, a campainha da casa toca. Eu só não me borrei na hora porque não estava pronto. Segurei minha irmã e do nada, sem querer, eu disse: "Não vá, não é coisa boa." Mesmo assim, ela chamou minha prima para verem quem era. Elas saíram do quarto em direção à porta. E eu fiquei no quarto com muito medo. Não dava para ver nada no corredor onde estavam. Tava tudo escuro. Ao chegarem na porta, minha irmã abriu as persianas para olhar quem estava fora tocando a campainha. E ela disse que não tinha ninguém. Então ela disse: "Jonas, pode sair, não tem ninguém. Deve ser alguém na rua fazendo brincadeira." Ao sair do quarto, me dá calafrio só de lembrar. Eu olhei em direção à porta e vi a coisa mais horripilante da minha vida. Tinha um homem totalmente negro encostado na porta do lado de fora. A porta era de vidro e dava para ver claramente o lado de fora. O homem era da altura da porta, mais ou menos uns 2 metros. Ele aparentava ser forte, usava um capuz também negro. De repente, ele ficou me olhando. Seus olhos eram vermelhos, de um brilho muito intenso. Eu não conseguia ver suas mãos, boca ou cabelos, apenas os formatos. Nossa, nunca senti tanto medo como naquele dia. Eu olhei para minha irmã e disse: "Quem é esse homem aí fora?" Ela disse que não estava vendo homem algum, apenas a rua, que estava totalmente vazia. Eu perguntei à minha prima e ela disse o mesmo que minha irmã. Eu fiquei dizendo a ela que eu estava vendo um homem do lado de fora me olhando. Como elas não o viam, pensavam que eu estava de brincadeira. Então, eu comecei a chorar e mandar elas saírem de perto da porta. Aí ela percebeu a minha reação e ficou com muito medo. E as duas correram em minha direção. E nós três nos trancamos no quarto com a luz e televisão desligada. A companhia ficou tocando quase toda a madrugada. Só depois das 5 da manhã foi que ela parou de tocar. Então, pudemos dormir com muito medo. No dia seguinte, ao acordarmos, pensei que tivesse sido um sonho. Então, para tirar essa dúvida, perguntei à minha irmã e prima se o que tinha acontecido tinha sido de verdade. E elas disseram que sim, que não foi um sonho. Elas não ficaram com muito medo depois disso. Acho que pelo fato de não terem visto o que eu vi, pois apenas eu tive o desprazer de vê-lo. Já se passaram mais ou menos 2 meses desde o ocorrido. Há uns dias atrás, eu perguntei à minha irmã e prima se elas se lembravam do que aconteceu naquela segunda-feira, e elas disseram que não, haviam certamente esquecido. Apenas eu lembro do que aconteceu, com todos os detalhes, pois todo o medo ficou em mim. O que você achou dessa lenda de Free Fire? Não se esquece de comentar e de se inscrever no canal caso não seja inscrito.
Aproveite também e acompanhe a nossa playlist com as melhores lendas do Free Fire. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Na escuridão da noite. Passava da meia-noite quando Jeremy saiu da casa de sua namorada. Ela insistiu para que ele passasse a noite por lá. Achava muito perigoso o rapaz andar pelas ruas escuras do bairro, ainda mais naquele horário. A preocupação da garota tinha um motivo. Naquela noite, choveu muito forte. Uma chuva acompanhada de raios, trovões e um vendaval que contribuiu para que não só aquele bairro, mas vários outros ficassem sem energia elétrica. Mesmo com a insistência da amada, Jeremy disse que precisava ir, disse que tinha coisas a fazer e, com um beijo apaixonado, se despediu da garota e saiu em caminhada até o ponto de ônibus mais próximo. Se já não bastasse a desconfortante escuridão, o frio e o sereno, a noite ainda contava com um som sinistro que a ventania provocava ao bater nas árvores. Isso fez com que Jeremy apressasse os passos. Ele se apressou tanto que em poucos minutos chegou ao ponto de ônibus, mas estava receoso, não sabia se realmente pegaria a condução, pois as ruas estavam desertas e alguns poucos carros passavam. Mas para o seu alívio, logo surgiu o ônibus, e assim ele pôde seguir o caminho de casa. Jeremy desceria apenas no ponto final, pois morava próximo ao terminal rodoviário e, nesse trajeto, aproveitou para puxar uma conversa com o motorista, que aliás era seu amigo, sobre a tempestade daquela noite. A situação era muito crítica, a cidade toda estava às escuras. Haviam policiais e bombeiros auxiliando as pessoas, recomendando que todas fossem o mais rápido possível para suas casas. Cerca de 20 minutos depois, o ônibus chegou ao seu destino. Jeremy continuava a conversar com o motorista, enquanto as poucas pessoas que estavam no ônibus desciam. Mas, antes de fechar as portas do veículo, em definitivo por aquela noite, algo chamou a atenção dos rapazes. Lá no fundo, precisamente no último assento do lado esquerdo do ônibus, havia uma velha senhora sentada, com os braços cruzados, com a cabeça abaixada, parecendo estar dormindo. O motorista ficou confuso. Aquela velha senhora havia entrado no ônibus com algumas pessoas, no qual se destacavam pela vestimenta antiquada e de cor preta. Mas todos desceram a vários pontos antes do destino final. O motorista foi até a senhora na intenção de acordá-la e também saber se ela estava bem. Jeremy o acompanhou. Foram várias tentativas de acordar a velha senhora, mas ela não esboçou nenhuma reação, nem com os chamados, nem com os toques no ombro. O motorista colocou a mão na testa da idosa e percebeu que a temperatura do corpo dela estava muito baixa. Jeremy e o motorista se apavoraram. Achavam que a velha havia falecido ali mesmo. Jeremy tirou seu telefone celular do bolso e, enquanto tentava fazer uma ligação para a polícia, notou que a velha abriu os olhos. Aquela idosa, de aparência frágil e dócil, com uma impressionante rapidez, segurou no braço do motorista e, com a voracidade de um animal selvagem, deu uma mordida cravamente bem funda com seus dentes pontudos, para logo em seguida arrancar um enorme pedaço de carne. O motorista deu um enorme grito de dor e, tentando se livrar da velha, tropeçou e caiu de costas no chão. Jeremy, mesmo apavorado com o que acabou de ver, conseguiu arrastar o amigo e tirá-lo para fora do ônibus. A velha perseguiu os dois. Ela andava muito rápido para alguém da idade que aparentava ter. Os outros motoristas e funcionários do terminal rodoviário, ao ouvir os gritos desesperados, foram até o local e também se apavoraram ao olhar a horripilante senhora, que estava parada, olhando para todos ao redor com seus olhos vermelhos e seu rosto desfigurado. O estranho era que ela ficava abaixada, parecendo estar em posição de ataque. Quando de repente ela avançou sobre todos, alguns correram para a rua, outros se trancaram em uma sala dentro do terminal, mas um rapaz não conseguiu fugir e foi atacado pela velha senhora, que literalmente devorou seu rosto.
Por uma janela, Jeremy e outras pessoas que estavam escondidas viram a velha deixar o corpo do rapaz e correr para a rua, que ainda estava em completa escuridão por consequência da chuva. Todos permaneceram escondidos até o dia clarear. Mais duas mortes idênticas à morte do funcionário do terminal rodoviário foram registradas naquela noite, mas ninguém soube dizer quem ou o que teria cometido tais atrocidades. Nem mesmo Jeremy ou o motorista ou todas as pessoas que presenciaram as cenas de terror daquela estranha noite sabiam o que realmente aconteceu, quem era aquela pavorosa idosa e por que ela agia daquela forma. O que você acha que realmente aconteceu naquele dia? Por que a senhora agiu daquela forma? Não se esquece de deixar nos comentários. Se você gostou do vídeo, clica em gostei e se é novo, se inscreve no canal para não perder mais nenhuma lenda. Obrigado e até a próxima. Você com certeza já deve ter passado a madrugada inteira jogando Free Fire com os amigos. E se duvidar, já chegou até a ficar sem dormir de tanto jogar. Jefferson era um rapaz que sempre fazia isso nas madrugadas, mas depois de uma experiência macabra, ele jamais repetiu o feito. Meu nome é Jefferson, tenho 19 anos e jogo Free Fire há mais ou menos um ano e meio. Costumo passar meu tempo livre jogando para sair do tédio, mas em uma noite assustadora, eu decidi parar de jogar tarde da noite. Eu jogava todos os dias na madrugada, aquilo era rotina para mim. Chegava da escola, comia algo e depois ia jogar até mais ou menos umas 4 horas da manhã, já que eu estudava na parte da tarde e não me importava com o horário em que eu ia dormir. Certa noite, eu fui jogar mais uma vez o jogo que eu mais gostava de jogar, mas coisas estranhas começaram a acontecer naquele dia. Para começar, os servidores estavam bugados e a tela ficava piscando no meio das partidas. Aquilo estava me incomodando, mas continuei jogando por conta do meu vício no jogo. O tempo foi passando e além da tela piscando, o jogo começou a fazer uns barulhos horríveis, como se fosse um rádio sintonizando. Porém, com o barulho mais agudo e ensurdecedor. Após esses acontecimentos, eu decidi então largar o celular e dormir mais cedo naquele dia. No dia seguinte, eu fui para a escola e o dia seguiu normalmente, como todos os outros, e foi assim durante dias. Algumas semanas depois, minha mãe arrumou um emprego para mim que me prendia até as 10h40 da noite. Como eu moro em Betim, e o meu novo emprego era em BH, eu chegava em casa aproximadamente a 1 da manhã, descia no centro da cidade e ainda andava uns 10 minutos até em casa. Minha mãe, preocupada, me disse para passar a dormir na casa da minha tia, que era no centro e me poupava de andar de madrugada pelas ruas. Na primeira noite, eu cheguei, minha tia havia deixado pão para mim em cima da geladeira. Depois disso, fui jogar mais uma vez o Free Fire, já que eu estava sem sono. Ao entrar no jogo, parecia tudo normal, então comecei uma partida ranqueada. Quando a partida começou, mais uma vez a tela ficou piscando e um áudio horrível começou a tocar. Dessa vez, parecia com vozes de pessoas gritando desesperadas. Confesso que eu fiquei em choque, então fechei o jogo e fui atrás de comer e assistir algo, já que eu estava ainda sem sono. Eu então liguei a televisão. Estava passando o programa do Serginho Grosman. Eu lembro que era o quadro que falava sobre sexo. Eu assisti, ainda mudei de canal algumas vezes e finalmente fui me deitar. Detalhe, nada de diferente passava pela minha cabeça. Era uma noite normal para mim, pois cresci naquela casa. E lá era mais familiar para mim que a minha própria casa. Cheguei no quarto onde eu iria dormir. A luz do poste lá fora, bem em frente à casa, iluminava o quarto todo. A noite estava quente, eu decidi dormir apenas com um lençol branco. Eu me sentei na cama e lembro de ter comentado sobre o colchão duríssimo. Peguei o travesseiro, ajeitei e me deitei. No exato momento de ter colocado a cabeça no travesseiro,
e puxado o lençol para cobrir a minha cabeça, eu ouço um suspiro demorado e profundo, como se alguém ao meu lado puxasse o ar com muita força. Eu parei deitado, imóvel. Se eu fosse um cachorro, as minhas orelhas tinham se levantado para ouvir melhor. Eu estava atento a cada som. Queria ter certeza de ter ouvido. Quando comecei a ficar aliviado, ouvi, ainda do meu lado, um barulho como se alguém deixasse cair uma grande quantidade de areia no chão. Como se fosse uma ampulheta. Fiquei mais imóvel. Prendi a respiração. O que quer que fosse, sentou-se aos pés da minha cama, de tal forma que as grades da cama estalaram com peso. Eu não acredito, foi o que pensei. Para piorar, o lençol dos meus pés foram puxados para cima, revelando os meus dedos. Eu, fingindo que estava dormindo, puxei de leve os meus dedos de volta para baixo do lençol. A coisa puxou de volta o lençol. Foi aí que comecei a rezar. Eu disse a Deus que eu gostava do sobrenatural e agradeci a Ele as coisas que pude ver e sentir na minha vida, mas disse que ser assombrado daquela maneira eu não aguentava. Nesse momento, a coisa se levantou. A grade rangiu de novo. O que quer que tenha sido, pareceu calçar um chinelo ao lado da minha cama e seguiu seu caminho até a cozinha. Eu segui o som dos seus passos com o ouvido. E embora a vontade de descobrir a minha cabeça e olhar para ver o que era fosse grande, o medo de ver alguma coisa bizarra foi maior, e me manteve de cabeça coberta até o sol nascer algumas horas depois. A porta do quarto estava trancada à chave, e o que andou até a cozinha precisou atravessá-la. Se você gostou demais dessa lenda do Urifari, não se esquece de clicar em gostei e de se inscrever aqui no canal para não perder mais nenhuma lenda. E só para deixar claro, essa história é apenas uma creepypasta, não é para ser levada a sério. Até a próxima.